Lá. Até no final daquela mata do Vavai. Lá na mata, lá tem outro gado. Tudo a mata. Tudo a mata do gado. Lasco tá lá? Aqueles garotos que eu vi aquela vez, você lembra? Dessa porta, essa cerca aqui, é tudo aqui, ó. Onde é que ela tá? Aquelas matas do Valdivino, do Naldo. Mas tem gado, hein? Quantas cabeças tem o total de tudo, Naldo? Mais de 1000? Não, acho que uns 400 e pouco. 400 e pouco boi, hein? Muito boi, hein? Não tô bastando, né, Naldo? Tá filmando, né? Fica apertado. Aí a tia Viviana, mulher corajosa. É, que tá gravando. Hã? Olha o touro que ela laçou hoje cedo. Por que eu mandei o casfaco? Essa vai vir aqui pra você laçar esse aqui com a válvula. Ei, Dineção, essa mulher sua é feroz, hein? Ô, menina boa de cavalo! Você tá apertando, mano? Hã? Você tá filmando? Não tá escrito rec? Tá. Tá? Então tá bom, você tá me apertando. Não, não, assim coisa. Mas espera aí. Batendo assim rec, assim, tá filmando? Tá. Hã? Deixa eu ver. Tirei o palmo. Mas o gato não morreu. Eu, dona Chica. Canta, loura. Tirei o gato, mas o gato não morreu. Eu, dona Chica, de mirou. Não berrou, do berrou que o gato fez. Chama a polaca. Polaca. Vavá! Vavá! Atirei o palmo gato, mas o gato não morreu, eu, dona Chica, cadiro, cê domerou, domerou que o gato fez. Chama a polaca, louro. Ti. Polaca. Polaca.